Eu quero agradecer o carinho de todos os torcedores do Paris Saint-Germain. Estou muito feliz de estar aqui. Eu sou capaz de gohem por aí estarem em Samar, são normal estar a ver. Aí se mete a comida. Manquer em Samar pode ver. Já te partas no pa, por aí estarem e nem caes nele em Paris. Satime volta a chutar na ganda por futebolista. E da cara por aí em Samar. Aí eu, que é Jerusalém de Lancet. Escapes, vou te mecar, me esforcelem de Lancet. Ranquin sabe o que está acontecendo em Grumio, até recados não vou colar no espaço menino. Também não. No decorrer desse mês também, mandaram mensagens, falaram que estavam animados, depois eu acabei falando com todos eles. Eu não sei se você está fazendo isso. Paris é mágico.